Júlia tem um cabelo liso. E para que a gente desse um pouco de textura para esse cabelo, nós borrifamos um spray texturizador, usamos uma escova com as cerdas mais espaçadas para poder distribuir melhor o produto e deixar o fio mais alinhado. O penteado, nós fizemos um rabo bem pequenininho aqui em cima, e aí nós fomos trazendo os cabelos da lateral, fazendo como se fosse uma trança e prendendo sempre com um elástico. O coque, nós fizemos ele um pouco mais desconstruidinho, um coque com uma textura mais torcida. E as mechas da lateral que sobraram, nós fizemos um babyliss para poder acompanhar a textura da trança no restante do cabelo. Esse cabelo é uma releitura do coque clássico, um coque baixinho. Para arrematar esse coque, usamos flores mini orquídeas para deixar o cabelo ainda mais romântico.